Muito bem, você que acompanha o canal, e chegou para mim um volante Vimassa da Iveco Daily. Iveco Daily 70C16, beleza? Então, ele está com uma folguinha. Vamos vocês verem. Beleza, pessoal? Então a gente vai abrir ele para ver o que acontece nesse volante. Ok? Vamos então abrir esse vídeo aqui. Finaliza aqui o vídeo com ele já aberto. O volante aberto vai estar no final deste aqui, ok? Se possível, né? Posso prometer. Beleza, vai ter que ser feita uma retífica, tem um desgaste aqui na área que pega o disco, beleza? Então a gente vai abrir e ver o que acontece por dentro. Beleza? Bom, pessoal, por hoje é só. Hoje, desta vez, o volante Bimassa da Iveco Daily 70C16. Beleza? Bom, por hoje é só. Até a próxima. Thank you.